Lembrando vocês que o resto dão 3 meses de assinatura premium grátis. E com o premium você consegue ouvir música offline e com qualidade aonde estiver. Yesterday I made the scariest basketball with it, so I told my girlfriend else. She ended up playing dodgeball with those rebounds. Then I got it stuck again.
did you let me know about the plan and see, just let me go, I'm... Quebra! É brincadeira, né? Ding dong, ding dong.
Você tá aqui ainda, cara? O que foi? Freaking out, I guess. You just put it in the water and then it. Mãe, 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 olha o que eu achei. Isso daí é de verdade? Bel! Ah, não! Você tá no vídeo disso não, mãe! Não, mãe! Não, mãe! Não, não, mãe! Não, mãe! Não, mãe!
Later. Mãe, mãe, olha... Não, mãe, não, mãe, não! Pode ir embora, cara. Caramba. No.
Não, mãe, quebrou não. I'm gonna show you crash, I ain't gonna fucking
Ding dong, ding dong.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Dum-dum-dum-dum.
perdidos. Nossa. Beat nuts, Mr. Meth. You know how we do. Se acabó. Dun dun.
Dun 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 d
Dun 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 d
Ding dong.
Não, mãe, quebrou não, mãe. Não, mãe, quebrou não. Eu vou limpar, mãe. Não quebrou. Thank you.
Ding dong.
Não, mas calma aí, mãe. Peraí, mãe. Não, peraí. Calma. Calma. É novo, é meu? É, ó. Tá de boa. É novinho. Não, mãe, não. Vai quebrar, não, mãe, não. So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Thank you.
mãe. Não, mãe, quebrou não, eu vou limpar, mãe. Não, quebrou não, mãe. Mãe, olha. É de verdade? É, ó. Não, mãe, não quebrou não, mãe. Não, mãe, não quebrou não, mãe. Fala. Wow.